and thank you for joining us in part two of the red weevil palm disease. It's affecting many of the palm trees here in the Algarve. In part one, we met with George and Sandra, who identified some of the affected trees, showed us some of the symptoms, and the likelihood of other trees in the area being affected. Today, in part two, we are on location at Sanipina in Lagoa, and we're going to be treating a tree. They're going to be showing us what they can do to help prevent the disease, what products can be used to do it, and what the likelihood of us trying to save trees is in the Algarve. Bom dia, George. Thank you for joining us once again. So you're going to be cleaning this tree behind me. Can you explain what you're going to be doing? Estamos aqui perante um exemplar, é uma Canariensis adulta, neste caso macho, e o que nós vamos pretender fazer é limpar um pouco a palmeira, tirar aquelas folhas mais velhas, para que seja mais fácil uma aplicação do produto. Why is it necessary to cut the leaves, the older leaves? Para já é mais fácil fazer a aplicação do produto com uma palmeira limpa do que propriamente ter aquela vegetação toda. Se nós conseguirmos tirar aquelas folhas velhas, depois é mais fácil nós ao colocarmos a ponteira da lança, pela parte interior o produto vai escorrer mesmo para o centro. É isso que é pretendido. Por isso é que vamos fazer também a limpeza. E além do mais também é uma questão de estética. É a própria higiene da própria planta. Estamos a limpar a planta. Well, we're here with Sandra again. Thank you for joining us. And our first question today is, why does the red palm weevil kill the trees? Os principais causadores dos estragos na palmeira são as larvas, através das suas mandíbulas. E são estas larvas que até se conseguem ouvir. Se nós colocarmos o ouvido junto à palmeira, nós ouvimos o barulho das larvas a comer a palmeira por dentro. São estes estragos que vão destruir o seu interior, vão transformar o interior da palmeira em fibras, numa pasta com um mau odor, que vai destruir todo o seu interior da planta e vai levá-la à morte. Para que isto aconteça, ela constrói um casulo, a larva constrói um casulo com as próprias fibras da palmeira e coloca-se no seu interior, onde se transforma em adulto, portanto passa por uma fase de pupa. Passado este tempo, quando chegamos à fase do adulto, temos novamente uma nova geração que vai pôr novamente ovos nessa mesma palmeira, os tais 200 a 300 ovos. Ou seja, numa mesma planta nós encontramos os diferentes estádios, todos a conviver em simultâneo. Encontramos ovos, larvas em diferentes fases, pupas e adultos. So the process from larva to adult, how long does that take? O processo do ciclo de vida completo desta praga pode demorar 3 a 5 meses, dependendo da temperatura que estiver no local. E podem-se fazer até 4 gerações por ano, tendo em conta que este desenvolvimento muito rápido. E todas estas gerações vivem dentro da mesma palmeira. Daí ela ficar completamente destruída, porque o objetivo deles, do inseto, é alimentar-se da zona do olho da palmeira, do meristema principal, que é onde tem o melhor alimento. Quando a palmeira fica completamente destruída, o escaravelho inicia o seu voo para outras palmeiras próximas ou nas redondezas, numa área de 5 quilómetros, num raio de 5 quilómetros, 5 a 7 quilómetros, e procura alimento para depositar novamente os ovos e reiniciar o seu ciclo. O escaravelho vermelho da palmeira é um coleóptero. Ele é atraído para a palmeira pela libertação de umas substâncias que deitam um determinado odor, que são as cairomonas. E
Há um inseto chegar à palmeira, identifica imediatamente que ali existe alimento e avisa os outros da mesma espécie que devem vir para aquele local. Daí virem muitos caravelhos para a mesma planta. George, we have a bucket set up here and it's a little bit different. It's got some holes in it. Can you explain to us exactly what this is? Ora, isto que nós estamos a ver aqui é uma armadilha com base de água, onde no topo tem uma feromona. Esta é uma forma de detectarmos a existência da praga na zona. Serve para monitorizar e ao mesmo tempo também diminuir um pouco a população, porque fazemos algumas capturas. No entanto, não é suficiente para controlar a praga. Apenas nos ajuda a saber quando temos o escaravelho vermelho na zona e decidir fazer o tratamento. Well, it was good information to find out from George and Sandra about this bucket and explain exactly what it's all about. And so you put the bucket in your yard somewhere fairly far away from your palm trees, and the top of the lid has a pheromone that attracts the bugs to it. And basically what it does is, you know, depending on how many bugs you have, if you get none, that's great. But if you get a lot, you know you're really infested and it's important that you start the next treatment. We're here in the Sanepina Technical Department with Sandra, and she works with AT&F, and they distribute a product that helps fight the palm weevil here at Sanepina. So could you explain to us a little bit about this product and how it works? Neste momento, a empresa ATF representa a empresa multinacional Becker Underwood, que é a maior produtora de nematos a nível mundial. Fazemos um controle biológico do escaravelho da palmeira utilizando os nematos entomopatogénicos. O nome comercial do produto que representamos em Portugal é o Nemasis P e que é distribuído na região do Algarve pela Sanepina. Então nós comercializamos dois tipos de embalagens, um apresenta 150 milhões, que dá aproximadamente para 3 palmeiras, e depois temos uma embalagem um pouco maior, que dá 250 milhões, que dá aproximadamente para 15 a 16 palmeiras. O Nemasis P, composto por nematos entomopatogénicos, apresenta estes nematos liofilizados. Eles estão inativos na sua embalagem e entram em atividade quando em contacto com a água. Hidratam e iniciam a procura da praga que vão matar. Estes nematos, ao chegarem perto do indivíduo, do escaravelho vermelho da palmeira, entram pelos seus orifícios naturais, o boca, o ânus, os espiráculos, e libertam no interior da praga uma bactéria que vai levar o indivíduo à morte. Isto acontece tanto no caso da larva, como da pupa, como do adulto. Estamos perante um produto natural, biológico, que não afeta as pessoas, nem os animais, não prejudica o meio ambiente, não é tóxico e não tem intervalo de segurança. Para além disso, não cria resistências à praga, ou seja, podemos aplicar as vezes que quisermos, que o escaravelho não cria resistência a este produto. Okay, well, we've moved outside and they've transported what Sandra and George were talking about inside, and I can see that it has ice, it's ice packed. Can you explain why that is? Estamos na presença dos nematos entomopatogénicos, do Nemasis, e como nós dissemos anteriormente, eles têm que ser mantidos a 5 graus centígrados, ou seja, uma vez trazidos para o local de aplicação, têm que vir acondicionados em frio, daí usarmos este sistema, que é um exemplo de como se pode manter a temperatura a que eles devem estar. So, what is your first step here in treating the tree? Bom, nós já deitamos no pulverizador uma quantidade de água que julgamos ser essencial para esta palmeira. Entretanto, temos aqui dentro deste balde 5 litros de água e vamos fazer a diluição prévia dos nematos aqui, que vamos posteriormente adicionar àquela água que nós já temos ali no pulverizador. Os nematos têm que ter facilidade em chegar à praga e o seu veículo de mobilidade é a água. Logo, qualquer quantidade de água insuficiente irá impedir a sua ação. Então, o mais importante nestes tratamentos é a quantidade de água adequada e não qualquer adjuvante que se possa colocar. O que devemos respeitar sempre é que o olho da palmeira fique completamente molhado.
The machine that George is using to apply the product to the tree looks very professional. It's not something that everybody has in their home. Now, do you need to buy one? Do you have to hire a professional to do this? Is there other ways of applying the product? É muito importante quando se aplica ao produto que este esteja em recirculação, que o líquido que contém os nematos não esteja estático, para que eles não se depositem no fundo, uma vez que eles têm algum peso e se eles ficarem depositados no fundo não vão chegar depois à palmeira. Ou seja, pode ser esta máquina ou outra semelhante, mas que tenha o líquido sempre em recirculação, em movimento. Once you've done the application, when will you know that the tree is safe when you don't have any more bugs? É muito difícil saber que a palmeira já recuperou. Ou seja, ela pode recuperar, ficar com um aspecto saudável, no entanto, e matarmos todos os insetos que estão no seu interior, no entanto, se a zona for de risco, podem vir novos insetos de outras palmeiras. Devemos fazer tratamentos com intervalos de 4 a 6 ou 8 semanas, dependendo da palmeira que temos, que estamos a tratar, do grau de ataque da praga e da quantidade de produto que decidirmos aplicar. We're going to end the show here, and we've learned a lot about the red palm weevil and how to fight it and the types of products we can use to do that. Sandra, thank you for explaining the product in more detail to us. Can you, any final last words you want to tell the viewers? Eu é que agradeço esta oportunidade que nós tivemos em divulgar o nosso produto e dar a conhecer um bocadinho mais da praga, e quero deixar também aqui em aberto que qualquer pessoa que tenha alguma dificuldade ou alguma questão ou queira partilhar alguma informação que não foi aqui dita connosco, nós estamos disponíveis a ouvir ou a esclarecer qualquer questão que surja. Thank you, George, for explaining more about the product as well and applying it here today. There was a lot of steps involved. Now, can we count on Sandy Pina to explain to our viewers more about the product? And you have any final last words on it? Nós, Sanipina, Departamento Técnico da Sanipina, também se encontra cá. Qualquer dúvida, qualquer esclarecimento, qualquer apoio que nós possamos dar, estamos de braços abertos e recebemos qualquer pessoa aqui nas nossas instalações para poder clarificar alguma dúvida que possam ter em aberto. Nós estamos cá para isso. Uh-huh. Okay.